Nas próximas horas, eu e meus amigos vamos tentar sobreviver com 500 kwanzas aqui em Angola. Parece meio impossível, mas é que há dias apareceu uma notícia de uma jornalista que disse que uma família de 8 pessoas consegue sobreviver com apenas 500 kwanzas na sua casa. E isso, muitos TikTokers, muitos influenciadores digitais apareceram a reagir os vídeos, a falar é impossível. No vídeo de hoje, vamos tentar ver se é possível de uma maneira mais prática e real. Por isso, eu convidei 8 criadores de conteúdo digitais para me ajudar nessa missão, para ver se fazemos compras dignas e depois conseguimos nos alimentar, para ver se conseguimos ficar saciados com apenas 500 kwanzas. Será que isso é verdade? Será que é mentira? É isso que nós vamos descobrir nesse vídeo aqui. Por isso vamos dividir em 3 grupos, 2 grupos de 3 e 1 grupo de 2. Um grupo vai entrar no Quero, o outro grupo vai numa praça mais próxima e o outro grupo vai nos libaneses. Cada grupo vai mostrar a sua dinâmica, o seu projeto e tudo o que ele vai comprar e depois vamos nos juntar todos aqui para ver se conseguimos nos alimentar com apenas 500 kwanzas. O primeiro grupo vai com 150 kwanzas, grupo composto pelo Gilson Figura, Agnelo Cascote e Mulato Rassou. Estamos aqui no Quero para ver se vamos conseguir sobreviver com 150 kwanzas. Este grupo de certeza será o grupo que terá mais dificuldades por conta do hipermercado, onde eles têm de procurar algo para meter no nosso estômago com apenas 150 kwanzas. O grupo avança também na missão com apenas 150 kwanzas em busca de algo para 8 pessoas matarem a fome. Grupo composto pela Anastácio Joaquim, Edmilson Silva, o mais conhecido por Zona de Xerife, e Elias Derulo. Estamos com 150 e estamos aí para a loja para ver. Chega para comprar alguma coisa. 150. Muito dinheiro, velho. 150 casas, que orçamento. Muito orçamento. Este grupo aparentemente não terá muita dificuldade em arranjar um produto ou dois. Isso simplesmente por estarem no mercado mais livre, mais popular e com preços mais baixos. Porém, não subestimamos o cliente e nem subestimamos os preços da Angola. Por isso vamos ver até onde sua criatividade e competência lhes levam. O terceiro grupo vai também agora partir para a missão. Um grupo composto pelo Mário Antônio Gigabyte e Marcelino Cascote. É para people, é assim. Nós vamos tentar comprar no mínimo algo para nós. Nós os dois. Eu sobreviver. Yeah. Eu, porque. Eu acho que nós talvez pudemos comprar tomate. Não, um ovo. Não, um ovo é 150. Um ovo é 100 mais. Já. Um ovo, um ovo é 150. O que é que você consegue comprar com 150 numa praça? Qualquer coisa para comer. De momento, com 150. Bulacha. Bulacha o quê? Maria. Boas, muito obrigado. Valeu. O mundo. O grupo do Gibelé. Nem um pão. Então é possível, não é? Quanto? 150 só consegue ser um garoto. Nós queremos algo que os três vão levar então. Com a diversidade de produtos do nosso mercado, infelizmente com o preço muito elevado, ficaria meio que impossível achar um produto que vale a pena comprar dentro deste grande mercado com apenas 150 kwanzas. Porém, os manos nunca desistem e vamos procurar até nos acharmos um, apenas um produto que vale a pena comprar. Estou vendo o que vai dar. Estamos aqui nesse momento, vamos tentar comprar qualquer coisa com 150 frutas. Estamos nas frutas e vamos ver se existem, se ainda nesse país é possível comer frutas com 150. Temos 150 kwanzas e queremos comer qualquer coisa. Queremos saber o que é que podemos comer com 150. Com 150 em Angola não se come fruta. Com 150 kwanzas podemos comprar o que aqui? Ei! Jinguba! Vamos comprar pelo menos um saco de jinguba de 50. Olha, a jinguba de 50 kwanzas. Para 3 pessoas. Angola, jinguba de 50 kwanzas. Para 3 pessoas. Obrigado. Seguimos pegar um saco de jinguba de 50. Agora vamos ver se conseguimos comprar. Tem 100. Comprou 50. Vamos na pracinha ver se conseguimos comprar aqui com 50. Acho que vamos conseguir comer com 500 kwanzas 8 pessoas? É impossível. É impossível? É impossível. Podemos sentar? É impossível. Nem que vocês tentarem, é impossível. Só um de vocês é que vai ficar satisfeito. Nós estamos agora a passar no Beco da Morte. Assim, não sei se é aonde, aqui. Tá mais geral mundo. Bairro. Tá mais geral fim do mundo. Putos, com 100 kwanzas vocês compram o quê? Bolinho e bolacha. Bolinho quanto? Bolinho quanto? Bolinho até 50, tá barato demais. Minha gente. Temos umas mães aqui a vender abacaxi, pela fruta. Ainda vamos perguntar para elas quanto é que está a custar. Quanto é que está a custar uma metade de abacaxi? Temos agora uma placa onde tem abacaxi, mandioca e aquele é néspera, né? Aquele é néspera. A metade de abacaxi está 50 kwanzas, a outra está 100 kwanzas. Podemos comprar uma de 50, aí vamos sobrar com 50 kwanzas. Só temos 5 kwanzas agora nesse momento. Vamos saber outros preços e depois vamos ver se conseguimos meter na balança. E depois qualquer coisa vamos voltar. Estão a vender dos músculos. Não tem ninguém que trabalhe do outro. Venham aqui fazer compra de vossas camisas. Espera, quanto é que está esse sumo aqui? 80.
mano. A essa altura demos conta que as verduras estavam um pouco mais caras que as frutas. Portanto, tivemos de fazer uma autoanálise daquilo que era essencial e aquilo que poderíamos comer no momento com os nossos colegas. Entretanto, continuamos ainda com a nossa pesquisa e busca do mercado para ver o que nós conseguiríamos comprar. Aproveitamos e encontramos alguns fãs que costumam ver nossos vídeos na Maica. Ih, cara. Vou te dar uma dica. Fala. Uma dica que é dica, é verídica. Mete dica. Quem nasceu Deus é Deus próprio. Porque ninguém é melhor do que Deus. Certo. Antônio, agora estou a mostrar o vídeo na mamãe. Ela comprou um pacote de massa e um caldo. Nós vamos continuar a saber dos preços, mas só temos 100 kwanza, pessoal. Só temos 100 kwanza. E vamos comprar o que com 100 kwanza? Portanto, vamos ainda ver o grupo 1, como é que está se saindo. Temos uma placa de 145. O que é isso aqui? Vai chegar para o senhor, ou vamos levar isso aqui? E nós vamos ver o quanto também. Encontramos uma placa de 145, mas ainda vamos ver o quanto, para ver se conseguimos comprar. Mas vai três pessoas. O canal vai tirar um garfinho, alguma coisa. Aí você pode fazer massa. Só massa. Massa. Só massa. Quantidade. Se for só massa, massa com farinha. Não, não vamos conseguir fazer massa com farinha. Mas aquela cena desse depende de que eu vou comer alguma coisa. Vamos fazer um teste. Ele está tendo preciso mais fazer teste, isso não funciona. Tem 500. Tá aqui, vamos comprar massa de 150. Já tem pessoas. Já colocar aquele tempero. Não tem mais nada. Não dá para comer. E a pessoa bateu 160 quanto. É onde reduzir mais um pouquinho a nossa alimentação. São 146 quanto. Conseguimos comprar uma massa. Agora vamos ver se conseguimos comprar um franguinho. Um peixinho. E grupo número 2, será que conseguiu comprar um produto para dividir conosco? Será que ainda está na procura? Vamos lá ver isso. Vocês não vão acreditar que nós encontramos bolachas de 50 kwanzas. Oh! 50 kwanzas. Dá para comprar 3 bolachas. Nós estamos a ver os 3. Nós pensamos. Tem bolacha de 50-50. Para ver se nós vamos conseguir encher a barriga ou não. Podemos comprar duas de 50 e um pão. Um montão de coisa. Coisa. Mas o que vamos com esse aqui, Bruno? Quase. Quanto é que está o pão? Quanto é que está o pão? Está aqui o produto. O produto está aqui, pessoal. Estamos de produto. Um pão. 150 kwanza, vamos ficar repleto. Não reclama mais desse pão. O segundo grupo volta para o ponto de encontro sem reclamação e todo mundo com a missão cumprida. Enquanto eles voltam bem sucedido, o grupo número 3 ainda está na luta para ver se consegue comprar um legume ou uma hortaliça. Quanto é que está um monte de couves? 50. 50? Essa couves mesmo assim é para quantas pessoas? Não vamos conseguir viver. 1 quilo de fubá está 500 kwanzas. Ainda falta carvão, sal e óleo. Oficialmente eu gosto muito de caldo e tudo mais. Mas vamos continuar o vídeo. Sinceramente, falta comprar muita coisa. Rama, 100, de 50 também tem. Tem sal, carvão, óleo, gás. É verdade. Só 1 quilo de fubá já é 500 kwanza e já mata todo o dinheiro. Não vai se cozinhar 1 quilo sozinho de fubá sem gás, sal, carvão, óleo, água. Água também se paga agora, mano. É pó, tá a cortar. Então, você vai ter que se alimentar com o sugo. Sugo de Deus, mano. Quanto é que tá o feijão, mano? O feijão? Ah. Mil? Tá caro demais, Angola. Olha, J. Lloyd, se tiveres a ver, nada, não vou se meter com o J. Lloyd. Preso. Senhor executivo, meu pai, meu presidente, com todo o respeito, venho informar que a situação tá muito caricata. A solução talvez é comprar agora nanás. Vamos comprar mais que é lei da nanás? Vamos comprar 2 metades. Metade de nada. 50-50. Terminamos com o nosso 100 kwanzas agora, não tem mais nada para comprar. O nosso 150 terminou over, nesse momento. Over. Conseguimos comprar dois pedaços de ananás e jingumba de 50. Nosso 150 foi nesse momento agora. Vamos ver como é que está o outro pessoal. Isso é quantas gramas de massa? 0,98 gramas de massa. Ainda ficamos com o de
4 kwanza. Entramos no hotel e vamos comer 150 kwanza. Com muito foco e determinação, o primeiro grupo vai conseguir comer uma massa de 146 kwanza dentro do Kenya, economizando 4 kwanza. Esse grupo está de parabéns porque teve uma perseverança e não desistiu em nenhum momento e seguiram comprar algo com 146 kwanza. Poucas gramas de massa. Vamos esperar os outros para comer essas bolachas. Temos que esperar para comer. Comer tanta, mano. Epa. Comer tanta mesmo. Está duro. De manhã que eu não como, que eu não matabichei, nem sequer almocei. Eu também. Estamos a passar razão. Fome, muita fome. Estamos a comer bolacha com pão. Pão assim, simples. Almoço e jantar. Almoço, matabiche e jantar. Os outros não estão a vir, mas eu duvido que eles vão saborear como nós. Yeah. Nós estamos valerosos aqui, estamos ricos. Isso aqui, essas bolachas. Já que não tem mas nada para mim meter dentro do pão, vou pegar uma bolacha e vou colocar dentro do pão. Vai meter do pão. Vamos fazer isso agora. Vamos fazer isso agora. Eu espero todo, não. Vamos lhes esperar mais. Vamos pegar fome desde manhã. Então, terceiro grupo, voltando para o ponto de encontro, o Gigabyte quer dar uma de X-Men ou Homem-Aranha, porque ele sentiu que ele é o senhor Gigabyte. Mas vamos voltar para casa e ver se conseguimos comer qualquer coisa com 150. O grupo que foi nos libaneses, vamos ver o que eles conseguiram comprar. 2 pacotes de bolacha e um pão. Epa, foi complicado porque o pessoal não queria que filmássemos. Então, nós chegamos numa senhora que vendia bananas e mandioca. A senhora também não queria que nós filmássemos. Fomos para o mini mercado, o senhor também não queria. Então, ficou complicado. Mas foi fixe gravar o vídeo. Epa, vamos matar a fome agora com as bolachas e o pão. Vamos ver se valeu a pena. Só de olhar assim já estou saciado, mas quando eu comer vou ficar ainda mais. E dizer que as pessoas aqui em Angola têm um lado muito prejurativo, porque são desinformadas e querem passar essa desinformação para as outras pessoas. É possível sim ficar repleto com 150. É possível com 500. Com 150 pegamos isso tudo. Com 500 kwanza. Vamos partir para o próximo grupo. Com 150 kwanzas também. Mano, foram muitos desafios. Tivemos que passar primeiro a suculenta. As moças até estavam a rir para a caraça, disseram que era impossível. Depois passamos aqui a uma bancada de uma senhora que vende vários doces e salgados, mano. Doces pequeninitos, mas nem queriam nos vender 50 kwanzas. Sou garoto, disseram sou garoto que era 150. Viemos lá na parte do pão, até pão não conseguimos. Mas quando fomos lá na parte da comida, a moça disse que podíamos comprar massa, mas que ela tinha que medir. Okay. Então nos deu 98 gramas de massa. Ficou bem complicado convencer a moça do restaurante. Ela, a princípio, não queria nos vender a massa a 150 kwanzas, não confiou em nós. Mas, em parte, foi fácil, porque ela é simpática, nós também somos jovens atraentes. Não foi difícil para ela. O que eu acho é que, é impossível a pessoa comprar algo e se alimentar, mas não é possível você comprar pouco. Você só não compra muito, mas compras pouco. Porque tinha muita coisa para comprar e nós não achamos nada. E fosse muito, o que nós achávamos foi pouco. E mais uma coisa, eu quero falar para vocês. Eu até falei com meninas, uma menina muito linda, sim senhora. Eu gostei muito dela, ela é linda. Conseguiram comprar um pote de massa a 146 kwanza. Vamos para o terceiro grupo e o último. E depois disso vamos todos nos reunir para ver se conseguimos dividir e ficar saciado com os alimentos que compramos, né? Nós somos o terceiro e último grupo. Fomos à pracinha e conseguimos comprar simplesmente 2 pedaços de abacaxi e um saquinho de jingoba de 50. Essa nossa experiência foi muito boa e foi com muita adrenalina. Poças! Mano, quase que nos batiam. Não, pode filmar. Um gajo já saiu com uma pedra e tal. Mano. Mas o bom é que, tipo, conhecemos pessoas que reconhecem o nosso trabalho. Até os motoqueiros nos veem. Os motoqueiros nos apanharam e tal. As zungueiras e tal. Nós conhecemos uma placa, a placa 70, placa 70, né? Placa 70 dos motoqueiros. Que está aqui ao lado. O Claudio queria comprar Best, mas explica bem isso. Porque você queria comprar Best, eu não entendi o porquê, bro. Porra, Best está muito caro, meu velho. Nós só tínhamos 150, velho. Ele queria comprar bangaço. O objetivo do vídeo foi esse, vermos se conseguimos comprar algo com 500 kwanza para 8 pessoas. Nem sempre é possível comprar coisa com 500 kwanza, mas quem tiver pelo menos uma necessidade muito maior tem que dar no duro, claramente que vai fazer tripa e coração para poder se alimentar com 500 kwanza. Então, há níveis de vida, há quem tem condições para comprar coisa de 150 mil kwanza e há quem não tem. E agora é o momento que nós vamos comer, porque eu quero comer a massa dos homens do quero. Vamos nos juntar todos agora, vamos ver se conseguimos comer qualquer coisa. Todo mundo já está reunido com suas coisas, juntamos tudo, vamos ver se conseguimos comer e ficar saciado, pelo menos porque eu não almocei nem tomei o pequeno almoço. Vamos ver aqui, tá todo mundo aqui na mesa com as coisas. Mano, já estão a comer. O pão. O pão não pode meter na mesa, vou meter no saco. A ideia é repartir, mano. Jesus repartiu o pão a 2. Cadê o Bé? Cadê o Bé? Calmina, Anastácio. Calma. Você me tá comendo pão com bula. Qualquer coisa. Pão com bulacha deve ser muito bom. Eu também tô comendo pão com bula. Aí quem tá saciado?
Nada, tenho que aumentar mais 2 litros de saliva. Não é possível alimentar uma família de 8 pessoas com apenas 500 kwanza. O governo tem que ver seriamente essa situação.